merece. Merece. Mais alto. Merece ou não merece? Merece. Não é fácil. Não é fácil. Eles merecem em nome do Pai do Espírito. Em seguida, irmãos, passaremos então na leitura bíblica que estará na voz do irmão pastor Onda João Cláudio. Em nome do Pai do Espírito. E enquanto ele se levanta, vou pedir aí o grupo Cosique, que um dirigente, por favor, nos dê um hino de animação. Atenção, igreja, vamos abrir a boca, vamos levar em voz alta, vamos bater palma, mexe a tua cabeça, em nome do Pai e do Espírito! Levanta a mão, vamos aqui.
Ouviu ou não ouviu? Você ouviu ou não ouviu? Obrigado. Mon nom bénit l'Éternel. Que tous ceux qui dans moi bénissent ton saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie. Faça a terra, faça os céus, em nome do Pai e do Filho do Espírito. Quem ouviu a pregação, levante a mão no ar. Vamos lá. Diz assim: eu entendi. Eu entendi que o pastor falou. Amen.